E aí, galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Yamas. Estamos sobrevoando aqui a região do Ibirapuera, um obelisco. Eu tô narrando rápido porque tem um timing aqui que eu não posso perder, que é a largada. Vamos cobrir aqui quase toda a prova de 5 km da Iguana Esportes Kozan, Atenas. É Atenas, 5 km, 10 km e 15. E vamos para a largada, que vai acontecer exatamente em 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. É, o timing foi muito bom assim, mas beleza. Foi dada a largada dos 5 km, Kozan, Iguana Esporte. Atenas, acho que é Atenas o nome dessa corrida aqui. E o pessoal sai correndo igual maluco aqui, porque 5 km é pouco. Então você pode correr rápido, quer dizer, quem corre, né? Quem corre sabe o que eu tô falando. Não que eu corra, eu parei de correr, mas eu corri bastante já na minha vida. E aí você sai correndo igual louco, porque 5 km é. Passa rápido. Você vai correndo, você vai ver se já chegou. Então estamos aqui com a galera do pelotão de frente. Tem o pessoal aqui com uma roupa azul, roupa verde, que vão ser os campeões dessa prova. Eu acho que quem vai ganhar é aquele de verdinho ali, ó, que tá em terceiro, tá vendo? Ele tá ali meio para trás, tal, mas tem isso também. Às vezes tem gente que sai correndo muito forte. E aí acaba perdendo o fôlego. Ó, a abelhinha passou aqui na frente. Perde o fôlego e não consegue depois manter o ritmo lá pro final, né? Ó, o vermelhinho vai com tudo ali, só que ele vai ficar para trás depois também. Mas o pessoal vai tentando, né? É muito difícil essa estratégia aí de você conseguir impor um ritmo e conseguir manter ele principalmente. E o que eu acho de corrida, assim, do que eu, corrida que eu corri, corrida de bike também, tem uma coisa interessante. Às vezes você está em primeiro ali, impondo um ritmo, você precisa ter muita competência para manter, né, esse ritmo, porque muitas vezes a estratégia que eu acho que dá mais certo é o cara que vai correndo meio sombra ali, acompanhando o primeiro. É lógico, tem que saber manter um ritmo que você vai conseguir lidar com isso, né? Mas você vai acompanhando primeiro e depois você chega no final e dá um sprint e puff, passa o cara. Tá? Aqui o pessoal vai sair para a pista principal, Rubem Berta. Vamos tentar seguir eles aqui. Eu posicionei o drone de um jeito que a gente consegue ver até onde eles dão a volta. Que é logo ali na frente, é onde tem a ACD. Eu não sei, eu acho que eles abriram aqui no meio da avenida. Aqui vai ficando meio escuro, mas eu vou clarear aqui para ficar bonito. Então, o pessoal tá indo, correndo lá. Tem o pelotão, tem os três primeiros ali, ó. Estão indo com tudo, um ritmo bom. Ah, ali na frente tem aquele monte de gente ali. Eu acho que é uma. Não chega a ser uma corrida, é uma caminhada, né? Lógico, uma caminhada do pessoal, se eu não me engano, o pessoal que tem problema de mobilidade ou tem algum tipo de deficiência, que é uma coisa boa, né? O pessoal acorda cedo, vem respirar um ar fresco, aproveita que a rua tá aberta ali, dá um rolezinho, né? Então a galera tá ali fazendo essa caminhada ali com o pessoal, aproveitando esse espaço da corrida. Que é muito legal, eu acho. E ali os corredores estão chegando ali, passando embaixo dessa primeira ponte. A nossa imagem tá meio ruim assim, porque a gente tá com zoom aqui no talo de zoom aqui. Estamos com 500% de zoom aqui. A gente tá vendo só um borrão ali, mas você consegue ver que as motos já estão dando a volta ali, ó. As motos, os batedores. Já deram a volta, então a. Ué, cadê?
Vou esperar um pouquinho aqui, eles vão aparecer. Ó, já tem uma moto dos batedores. E os corredores deram a volta também, ó. Os primeiros corredores estão aparecendo ali em cima. A qualidade tá péssima, porque o zoom tá, já te falei. Tá um zoom power aqui, a gente tá olhando lá pra sei lá quantos quilômetros lá pra frente. Mas a gente consegue acompanhar os corredores aqui. Estão vindo ali num ritmo ótimo, os mesmos três ali, forçando. E aqui tem um segredinho, gente, é 23 de maio. A Rubem Berta, 23. A gente tem um pedaço aqui, a gente olhando aqui, você fala, ah, beleza, vou correr aqui tranquilo, asfaltão, mas tem um problema. Aqui tem um negócio que o pessoal chama de falso plano. Tem uma descidinha e uma subidinha muito suave. E essa subidinha que é muito suave, quando você está de carro, quando você está de moto. Você até acha que você está no plano, né? Mas aí a hora que você está correndo, que você está a pé, aqui já passou, o primeiro lugar já passou aqui para baixo. Eu já perdi ele de vista agora. Aqui temos o segundo e o terceiro. Vamos tentar pegar o pessoal aqui. Esse cara aqui que está do lado esquerdo é o segundo lugar e passou o terceiro. Quarto, quinto, beleza. Agora vamos voltar lá para cima. Vamos continuar acompanhando. E vamos chegar aqui. Que eu dei uma adiantada no vídeo para a gente pegar. Aqui essa disputa desses dois aí é o segundo e terceiro lugar. E eu vou fazer um super take muito bonito agora que eu venho descendo com o drone. E vou enquadrar o primeiro, o grande campeão. Esse cara vai ganhar a corrida com certeza, porque ele tá indo muito bem, cara. Olha só esse take, que bonito, cara. Olha só o jogo de lente animal, cara. Vamos subir de novo. Passou o primeiro lugar ali. Eu acho que ele não perde mais. Vou adiantar o vídeo de novo. Vamos pegar ele por cima um pouquinho. Ele vai fazer a voltinha aqui, faz o S do Senna. E aí, ele vai lá para o outro lado. E poderíamos... Ah, cadê o cara? Sumiu da minha lente. Vai, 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 pega ele. Vai, vai, pega, pega, pega. Sumiu. Ele tá ali. Ah, passou a moto. Ele está exatamente aqui. Corre, corre, vai. Maravilha, tá indo com tudo. Cara, esse cara tá de tanguinha, meu. Que é esse negócio? Tá com uma tanguinha, meu. Que da hora. Tá bom, né? Cada um corre como quer, não tem problema. Mas, então, ele tá indo com tudo ali. A pista, tem duas pistas liberadas só pros corredores. Enquanto isso, os motoristas estão xingando aqui do lado direito. O pessoal tá fia da puta. Esses fia da puta fica correndo no meio da rua. E a gente fica nesse trânsito. Assim não dá. Essa cidade é uma merda. É isso que eles estão falando. Brincadeira, acho que não, né? Ou talvez sim, sei lá. E aí o nosso amigo tá correndo ali. Tá indo embora. E tem os outros caras chegando nele. Agora, eu preciso contar um segredo pra vocês. Eu tô filmando aqui e tal. Eu fui lá, peguei a voltinha ali da ACD. E agora eu vou pra esse lado aqui. Vou continuar filmando ele. Os batedores vão passar em cima da 23 de maio. E lembrando que tem o esquema do segredo que eu falei pra vocês, que eu vou contar já já. Agora a gente tá vendo aqui, ó, aquele cara de verde que passou rápido ali, voando. Ele tá titubeando. E esse cara de azul tá chegando, com o calção mais escuro, e o cara de azul passou ele. Então o que eu falei, que o cara de verde tava nadando de braçada, parece que não tá dando, ó. O azul tá passando, tá forçando e tá indo. Agora vamos abrir a câmera aqui. Eu queria mostrar essa cena que eu achei muito bonita aqui, ó. Do lado esquerdo tem o pessoal fazendo aquecimento ali pros 10K e 15K. O pessoal fica correndo ali antes de correr, né? Pra ficar aquecido. Mas vamos voltar aqui e focar nos nossos corredores. E eu tenho que contar um segredo pra vocês, que é o seguinte, pessoal.
O cara do calção escuro, de camiseta azul, passou o cara de camiseta verde. E ele tá abrindo. Então eu tô achando que ele vai ganhar. E eu tenho um segredo muito importante pra contar pra vocês antes que acabe. Ó, o cara de azul, ele vai ter que ir até lá na frente agora. Ele vai passar na frente da Câmara Municipal. Câmara Municipal, nada. Como é que chama ali? É, aquele prédio ali. E vai fazer a volta ali no empurra-empurra do Ibirapuera. Aquela estátua que os caras estão empurrando os cavalinhos, né? Tá tudo entalado ali o cavalo, os caras estão empurrando o cavalinho. E aí ele vai fazer a voltinha e vai voltar por ali. E vai, a chegada tá bem aqui embaixo, perto de onde estava aquele pessoal fazendo aquecimento. Tá? E o segredo que eu tenho que contar para vocês é que não teremos a chegada, porque a bateria do drone está acabando e eu tenho que voltar com o drone a partir de agora. Então eu vou dar uma voltinha pra cá, vou passar aqui perto do obelisco e o cara deve estar nesse momento ali fazendo, ó, chegando ali no empurra-empurra. Ele deve estar indo ainda para lá, correndo. A gente vai imaginando, a gente usa a nossa imaginação. E eu acho que o de calção escuro, que é o tal de camiseta azul, deve estar abrindo mais. Ele parecia ter mais punch pro negócio. Ele deve estar abrindo, ele deve estar correndo mais mesmo. Pelo que eu vi, né? Não tenho certeza. E enquanto eles vão correndo lá, a gente vai curtindo essa imagem aqui. Olha a sombra do obelisco ali, que legal. Tem uma sombra de uma nuvem também, ó. Que louco, né? Doideira. E aqui embaixo tem o pessoal se preparando para os 10 e os 15K. E imaginando agora, eu acho que o cara deve estar... fez a volta agora lá no empurra-empurra. Com certeza ele deve estar lá, ó. Tá vendo o empurra-empurra lá no fundão ali? Ele deve estar ali. Deixa eu dar um zoom aqui, peraí. Olha ali, ó. Tá vendo? Parece que tem umas motinhas ali. Parece que tem um cara correndo, hein? Não dá pra ver muito bem, mas... dá pra ver mais ou menos. Eu acho que talvez, pode ser, que seja. Ou não. E... eu acho que quem vai ganhar realmente é o... carinha dos shortinhos escuro. Porque ele deu um punch ali. Ou nunca se sabe, né? Às vezes no final dá uma reviravolta, infelizmente tô voltando. Ó, a galera aqui que vai correr 10K agora, todo mundo se preparando, 15K, se colocando ali na largada. E eu tô voltando pro meu ponto de decolagem. E legal, eu vou botar aqui também, vamos resgatar aqui as cenas interessantes do meio da prova. Pra gente poder curtir aí. E lembrando já, dá um joinha no vídeo aí, se inscreve no canal, manda pros seus amigos corredores, fala, olha, eu te vi lá correndo, olha você ali, tá bom? Vamos ver outras... muito bem. Agora vamos continuar dando continuação aqui com a largada dos 10, 15K. E eu almocei agora aqui, dei uma pausa, tô comendo chocolate. Então, a galera largou, saiu com tudo. Como vocês podem ver, desculpa aí, tô falando de boca cheia, mas vocês não se importam, não, né? Beleza. Então, o pessoal foi correndo ali, ó, abriu um pelotão. Olha só. Esse pelotão da frente já vai abrindo. E... tem uma parada interessante na corrida, nessas corridas, que é o seguinte, às vezes eles colocam uns caras chamados de coelhos. Os coelhos são os caras que saem correndo, só que é lógico, ele tem uma resistência própria para uma distância mais curta do que a prova,
Mas ele sai correndo, puxando a galera. Então dá pra ver ali, ó, tá vendo? Tem um cara mais pra frente ali desse pelotão. Esse cara certamente é um coelho, que ele vai puxando, tacando lenha na fogueira, literalmente. E tem um grupo que vai tentando seguir ele, ó. Tá vendo ali, ó? Um carinha vai aparecer ali, mais pra frente ali, ó. E o pelotãozinho atrás. É isso. O cara é um coelho. A galera vai seguindo o coelho. Tá? Aqui a gente pode ver, um pouquinho depois daquele momento, quando já vem a massa, a galera, nos corredores de fim de semana, que vão ali fazendo esse monte de gente aí passando. E aqui depois ainda, quando a galera tá, os primeiros estão voltando. Eu dei um super zoom aqui também. Olha que interessante. Tem o cara correndo, e tem um carinha ali do lado. Ele tá com aquele monociclo, sei lá. Aquele negócio que tem uma rodinha e é elétrico e você vai andando assim, tipo skate, monociclo, sei lá como é que chama essa parada. E ele tá filmando o primeiro lugar ali, ó. Tá vendo, ó? Tá com a mãozinha ali, com uma câmera, fazendo um super take. Cara, esse negocinho deve ser muito bom pra filmar mesmo, porque você vai andando bem estável. E a câmera deve ficar bem estabilizada, né? E aqui então, olha lá, o cara do monociclo passou o primeiro lugar. Cortamos um pouco mais perto, vamos dar um zoom aqui no nosso amigo primeiro lugar por enquanto. Não sei se esse cara foi o ganhador, provavelmente dos 10K, porque a gente tem 10 e 15K tudo misturado, né? E o que acontece? Quem é 10K é já. Ah, não sei qual a diferença exatamente. É, um é 10K, outro é 15. Aqui ele vem, fazendo o S do Senna. Partiu. E vai em direção à chegada. Vamos dar um zoom aqui pra ver. A motinho seguindo ali. O cara tá bem preparado, ó. Não tem ninguém perto dele, hein? Será que ele ganhou essa corrida? Eu não sei, eu perdi a chegada dos 10K. E aí eu vim fazer um take aqui da chegada, pra ver quem tava chegando. Aqui é a chegada, bem do lado do obelisco. E de repente eu comecei a ouvir um barulho, né? Eu tava bem pra lá. Peguei meu drone, abaixei a câmera, virei, direcionei pra lá. Comecei a voltar ali, porque tá, a galera tava chegando ali no, na parte do empurra-empurra. E era o ganhador dos 15K. Então eu comecei a voltar com meu drone. Tava meio devagar. Vai drone. Não tá devagar, na verdade, é porque tá muito alto e parece que tá devagar. Em algum momento aqui eu liguei Sport Mode pra tentar ir mais rápido. Mas ainda assim parece devagar também, ó. O drone vai. Parece que tá. Ai, vai drone, vai, pelo amor de Deus. O cara tá correndo ali, tá passando a comitiva ali com o primeiro lugar, as motos, os batedores. E eu tô aqui tentando chegar no cara agora. O ganhador dos 15K. Por quê? Tá tudo misturado ali. E aí o cara dos 15, o que o cara dos 15 faz? Ele passa ali pela parte da chegada, só que ele vai abrir uma volta de novo, uma volta de 5K. Então aqui ele já tinha feito 10, já deu uma volta, voltou lá pela Rubem Berta e chegou aqui, e ali tá ele, ó. Ele tá bem ali do lado direito, aqui do empurra-empurra. Se você olhar os batedores ali, a gente perdeu ele agora porque eu acelerei muito o drone. E ele vai entrar ali, ó. Tem um monte de motinho aqui embaixo do lado direito. Ele tá logo aqui atrás. E aqui eu tô com o drone desesperado. E aqui está o nosso amigo que vai levar essa. Olha só. Ele vai fazer a voltinha. No empurra-empurra. Os batedores vão abrindo ali a parte da esquerda da pista, porque tá cheio de retardatário ali. E ele vem com tudo. Passadas largas,
Olha só. Ah, a galera que foi pra lá foi pra 10K, assim. Onde que o pessoal vai? Não, não entendi agora. Ah, ixi, tem pessoal muito atrasado. Eles vão pra lá, dar aquela volta pra chegar ou pra dar mais uma volta ainda pra matar 15. Que esse cara já foi com tudo. E olha só. O cara tá indo com tudo, passadas largas. Eu achava que ele ia reto ali, mas não, ele virou aqui porque é a chegada de 15, ele vem com tudo. Minha bateria do drone está acabando e eu tô com uma grande dúvida se eu conseguiria ou não filmar a chegada dele, mas eu vou tentar. Vou tentar. A gente vai dar um zoom nele aqui. Vou marcar ele aqui. Isso, vai sempre com zoom aqui a partir daqui. Vamos dar um destaque aqui pro cara dos 15, né? Pô, o cara se matou ali. A gente dá uma ajudinha aqui também na edição. E dá um zoom ali pra prestigiar, né? Ó, o cara vai com tudo, passando todo mundo. O pessoal tá chegando ali nos 10K. O pessoal indo pra volta de 15. E o cara já tá vindo com tudo aqui. E o drone tá acabando a bateria, gente. Tá acabando. Mas tudo bem. A gente vai dar uma forçada aqui pra não ter galho. Olha lá, ele vai com tudo. A chegada tá ali na frente. Vai, meu amigo. Vai, você consegue. O segundo lugar, sei lá onde tá. Ele tá bem aberto aqui. Não tem ninguém correndo no ritmo dele ali. Tá chegando perto do obelisco. 15K é power, hein? Bem, dá pra fazer. Tem 21 também. Meia maratona, né? Tem a maratona que são 42, 41, alguma coisa. Que é uma paulada. Maratona é só pra quem é show, só quem é power, assim. Não é pra qualquer um, não. Mas esse cara tá indo bem aqui nos 15. Tá socando a bota. E a chegada tá ali em cima já, ó. Dá pra ver. Maravilha. Ok. Aqui deve faltar menos de 100 metros já. Os últimos 100 metros. E aí é a hora que o cara tá com um sorriso de orelha a orelha, porque ele viu que a chegada tá ali. Ele dá um sprint final, ó. Tá indo com tudo, vai passar uma galera ali, olha só. Vai chegar, preparou, vamos dar um zoom. Ele chega com tudo, finalmente. Tinha uma chegadinha especial pra ele no canto ali. E a nossa bateria está no talo, mas a gente vai voltar aqui, beleza. Conseguimos retornar pra base sem problemas. Sobrevivemos. E é isso, pessoal. Foi muito show a experiência aí. Essa corridinha 5, 10, 15, Kozan, Atenas. É Atenas, será? Eu tô falando Atenas toda hora. Talvez não seja, mas se não for também, fazer o quê? Eu já fiz o vídeo, já tá feito. E vai ser Atenas, Kozan. E é isso, pessoal. Dá uma curtida no vídeo. Se inscreve no canal. Manda pros seus amigos. Esse vídeo ficou longo, mas um conteúdo bom aí para quem gosta de corrida, tá bom? Então tá bom, pessoal. Se você quer mais vídeo de corrida, deixa um recadinho. Um abraço para todos, até mais.